just walk right out the door. Don't wanna do this anymore. Now I'm lost without you. You drive me crazy out my mind. How'd you do this every time? Now I'm lost without you. Used to be the one I talk to when I'm sad. Can't you see now tainted love is all we have? Our issues run so deep, now when I try to sleep I feel so bad. I should leave and by the time it's done I'll be gone. Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo e hoje eu trouxe aqui para vocês, como já conferiram aí nas imagens prévias do vídeo, o Xiaomi Redmi Note 7 na cor Moonlight White. Sim, essa é a cor mais bonita, na minha opinião, de todos os Redmi Note 7. Simplesmente tá espetacular, tá? A cor, olha, você pega o celular na mão, já chama atenção, você fala, meu Deus, que celular é esse? Esquece de Redmi Note 7, nem parece mais um Redmi Note 7. Realmente combinou, casou muito bem com esse smartphone. O Redmi Note 7 é um dos aparelhos mais vendidos aí da Xiaomi, consequentemente, um dos mais populares. Embalado nessa popularidade, a Xiaomi resolveu lançar essa cor nova, denominada, como eu já falei, Moonlight White, tá? Que é, seria branco lua, alguma coisa assim, branco luz da lua, algo assim, tá? E realmente é uma cor bem diferenciada. Para mim, essa variante de cor deveria ter já disponível desde o lançamento do aparelho, mas a Xiaomi aproveitou aí a popularidade, como eu falei para vocês, para arrebentar ainda mais nas vendas. A procura é grande, o pessoal gostou bastante desse modelo aqui. O Moonlight White, como é denominado, é uma cor extremamente charmosa e diria muito atraente. Dependendo da incidência de luz no aparelho, você vê um tom meio perolado, às vezes mais cintilante ou até mesmo um pouco puxado para o prata. Bem interessante, não é mesmo? As mudanças, no entanto, foram apenas estéticas. O aparelho continua exatamente o mesmo. Os sensores, duplo traseiro, 48 megapixels, Samsung, 4000 mAh. De bateria, tela Full HD de ótima qualidade, construção e acabamento bem acima da média para esse aparelho. Traseira totalmente de vidro, então traz um aspecto bem premium com o aparelho. Realmente, você pega o aparelho na mão, você pensa que tem um aparelho bem mais caro ali. Sem dúvidas, o Redmi Note 7 é um baita custo-benefício, um dos melhores nessa categoria, tá? No Brasil você encontra ele abaixo de R$1.000, a cor nova é um pouquinho mais caro, mas em breve deve cair também o preço e se igualar mais ou menos aí com o azul ou com o preto. Com certeza vai ficar muito popular essa cor. Já está, na verdade, né? Eu gostei bastante. Eu vou deixar o link aí da Amazon para vocês na descrição, caso queira adquirir o seu nessa variante aqui branca. Esse vídeo tinha mais o intuito de mostrar para vocês essa variante aqui branca, novidade, lançamento, que é bem bonita. Aqui no card está passando o link que eu já fiz a respeito do Redmi Note 7, então vale a pena ver ele que eu trago mais informações para vocês. Vou deixar esse link na descrição também. Se ficou com alguma dúvida, deixa seu comentário, não se esqueça de curtir, compartilhar esse vídeo e se inscrever aqui no canal se não for inscrito. Na descrição tem também meus grupos no WhatsApp, Telegram e meu Instagram. Lá eu postei todas as novidades aqui do Redmi Note 7 branco. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu!